Você saberia dizer por que faz o que você faz? Hoje eu tenho dois conteúdos que vão te ajudar com esta questão, que é profunda, mas essencial para os seus resultados, tanto os pessoais quanto os da sua empresa. Por estarmos constantemente buscando maior desenvolvimento e mais números, é comum entrarmos no modo automático. Saímos fazendo toda e qualquer ação que achamos que vai ter resultados positivos, como aquelas tendências que surgem a cada dia, mas sem pensar a fundo sobre o objetivo de cada ação. E isso acaba refletindo nas nossas necessidades e na nossa estratégia. E sabe o que isso significa? Muito trabalho e muito esforço e pouco ou quase nenhum resultado. Lembra que eu te falei que eu ia trazer dois conteúdos para te ajudar com essa reflexão? Então confira! Profissional de marketing, quando foi a última vez que você se aprofundou sobre um assunto e como diferenciar o que é tendência ou necessidade para os resultados da sua empresa. Tenho certeza que esses conteúdos vão te ajudar a estar melhor preparado para as mudanças que estão acontecendo e ainda vão acontecer no mercado e com os consumidores e a ter melhor foco na hora de agir. Nos artigos complementares, veja como gerar resultados a partir do conhecimento que você já tem, uma reflexão sobre a relação da TV paga e os serviços de streaming, como pensar fora da caixa com Growth Hacking e, para finalizar, como analisar tendências pode ajudar na gestão dos seus negócios. É isso, espero que você tenha gostado, que esses conteúdos realmente te ajudem e se tiver alguma dúvida, me manda um e-mail que eu vou adorar responder. Beijos e até semana que vem!